E vamos continuar esta noite de cantoria. E apelo a vossa atenção outra vez para isto trabalhar bem e correr da melhor maneira. Temos que ter silêncio na sala, está bem? Portanto, o silêncio é amigo da cantoria. O próximo desafio é outra vez aqui duas ilhas muito interessantes. Portanto, vamos primeiro chamar os nossos tocadores, seu Gino Almeida e seu Tommy Vieira. Uma salva de palmas para esta gente. E pronto. E os cantadores são das duas ilhas mais compridas. O seu Paulo Miranda e o seu António Azevedo. Uma grande salva de palmas. Como se fez
que ela envia sua graça. Faça, possa ser do vosso agrado. Que ela manda graça à terra, a guerra e dê um sorriso ao povo. E ela envia sem segredo a bênção que nos bafeja. Vendo tudo quanto ele deseja, as suas graças nos manda porque a Virgem é fiel. Uma joia de São Miguel. Manda sorte quanta queira para abrir o meu alforje. Depois de canto da terceira, tenho em queijo de São Jorge. Oh, abrir o meu alforje. Queijo de São Jorge e ananases de São Miguel. Oh, António, vá avante. E bota queijo bastante, que pimenta não vai faltar. Sei que és um homem fiel. Ponto deito a pimenta de São Miguel.
Miguel. Ela amiga que mete medo, mas a respeito da cantoria podes ficar a saber que há picante e macia, tu é que vais escolher. Mesmo que Paulo tem para não ficar à míngua, espero que a pimenta não queime a ponta da minha língua. Sei que a tua língua é bela, não se queima a seguir. São coisas boas de se ouvir. Oh, povo, nunca inventa às vezes fica quase a dormir. Este capa era o serviço. Diz-me se tu dás licença de te pôr na questão. Thank you.
primavera. Então põe lá à vontade que eu estou à tua espera. Não me coloco de joelhos, mas pergunto neste momento: será que me podes dar conselhos acerca do casamento? És mais novo, sou mais velho. Compreendo a tua ideia. Qual é o conselho que queres que eu te dê? Há pergunta pouca zé, como é certo e sabido. E António ainda não sei onde é que está metido. Vou dizer na cantoria. E tu sabias, e uma fotografia que casaste há poucos dias. Eu antes não tinha queixa. Saía batendo a asa, mas casei agora, não me deixa António sair de casa. Porta não feches, Paulo, eu te digo a cantar. Ainda é cedo, tu não deixes a mulher ser apoguenta-se o Miranda, que levava bem sua vida. Só que António ela manda agora vem fazer comida. Há poucos dias casaste, na ilha de São Miguel.
passaste a tua lua de mel. Aquilo que me escoge ao pico de avião e depois eu fui a São Jorge, não tenho boa recordação. Meu companheiro, qual as más recordações que tens da ilha do cavaleiro? Eu fui lá porque queria para trás voltar depois e apenas por um dia acabei ficando em coisas sérias. Pois és um homem fiel, assim foi mais um dia de férias na tua lua. Fui afajando ávido para o café ingerir, mas vê lá o senhor estava em casa a dormir. Foi assim que aconteceu. No casamento foste a fogo. Como é que correu a tua primeira noite? Eu fiquei ao abandono porque a festa foi fluir. Como estava cheio de sono, eu fui para cama dormir. Não te apeteceu fugir. Pá, louco
casar. Passaste a noite a dormir e tua esposa a rezar. Eu respondi ao que querias, ao ouvir a tua prece, mas por aquilo que dizias, o que é que querias que eu fizesse? Tua esposa não foi ruim, deve ter dito à tua beira. Solteira, se esta ideia ele aplica, o que eu fiz já dei para a rua. Por favor, agora explica o fizeste na tua. Dizer bem, eu já não sei, mas vou tentar a teu lado. Sei que fiquei toda a noite acordado. Eu sei que tu disto gostas e quiseste creio, só que ela vira tuas costas, ficaste a falar sozinho. Oh Paulo, não és cruel. Não conheço a tua mulher. Diz-me se ela é de São Miguel ou de outra ilha qualquer. E será sempre bem-vinda, porque o António, a minha ilha, também tem mulher linda. Lá não se rala, oh,
E ela, ela fala a mesma língua que falas. Foi o melhor que aconteceu encontrá-la nem segundo. E foi dela que nasceu o melhor que eu tenho no mundo. É quem não fica em abrolho. Dás toda a atenção, é a menina dos teus olhos, joia do teu coração. Ela é
na boca dela. Terá o meu coração e no meu rosto meu sorriso. Terá boa educação, o respeito e o juízo e chamada de atenção na hora que for preciso. Compreendo o que ele diz, não é nenhum vagabundo, é assim que a gente diz. Num segundo, que sejas o pai mais feliz que Deus já mandou ao mundo. Por meio e uma flor foi colhida e alguém trouxe de um jardim. A ti vai ser oferecida porque tu não és ruim. Já sabes o que ama Margarida, António é para mim. A flor fosse curá-la chama a atenção e palmo eu vou guardá-la junto do meu coração. Mostramos nosso critério, demos nossa sabedoria, pedir palmas não é mistério para quem tem tanta simpatia. É o canto mais sério que conheço na cantoria. Na luta que a gente anda,
Deus nos manda. Peço a esta gente honesta palmas para Paulo Miranda e para a comissão da festa. Aquecerá-me do frio, deram-me vosso paleio, não estive em lugar sombrio e obrigado a quem veio, cheguei de pé e tu vazio, mas parto de peito cheio. Demonstrar estou os teus valores, a cantar à minha beira, as palmas façam flores na festa da padroeira. Abrimos o nosso armário, vai seguir a cantoria. Acho que não foi precário, eu digo com simpatia, mas no fim é necessário muita alegria e pedir à Virgem do Rosário que fique em vossa companhia. Obrigado. António Azevedo e Paulo Miranda, uma salva de palmas.